go, when you go, when you go, when you go, when you go, oh, oh, yeah, oh, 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 meu nome é Paulo Camaiurá, acadêmico da pós-graduação em Linguística da Universidade de Brasília. Estou saindo agora da sala de aula, indo para o Laboratório de Línguas Indígenas, onde eu estudo com meus colegas, trabalho todos os dias. A presença do Paulo aqui no Laboratório de Línguas Indígenas é fundamental, não é? A participação dele como linguista indígena é brilhante, é algo novo aqui na Universidade de Brasília. Paulo representa a chegada, não é, dos indígenas na pós-graduação em Linguística daqui da Universidade. E o trabalho em si é de uma importância fundamental, sua tese de doutorado, porque trata de um tema de extrema importância para a cultura xinguana e para os camaiurá, que é o ritual do Quarup. 2011, 2010, eu perdi o finado pai. Eu fui responsável do Quarup. Eu fiquei de luto durante um ano. Eu comandei a festa. Eu mantei preparar todos o ritual do ritual Quarup na comunidade, na aldeia Camaiurá. Essa cerimônia acontece quando morre a liderança na comunidade, no Alto Xingu, não só para Camaiurá, para outras aldeias também, para Calapalo, Cuicuro, Matipu, Merinaco e Aveti. Quarup, para nós, significa que alegria do sol. Que certa de tese doutorado na Maitê com alguém de tese tira um nome na pé tira um nome na pé aí tu ir lá na tarde tira minha outra e eu tá aí só uma coisa que a maioria está mal. O cacique faz discurso quando acontece a negociação do Quarup. Por exemplo, aqui o cacique já está negociando, está fazendo seu discurso, aceitando o seu convite do Quarup. Cortamos o Quarup quando homenageamos liderança. Quando fica madeira no mato ainda, é chamado Kamiiwa. Depois que é cortado, lhe chamamos Quarup. Ela significa, já vai simbolizar o falecido, o liderança. Na comunidade, existe a pescaria coletiva. A gente sai da aldeia indo para a beira do campo, na lagoa sagrada chamada Yanupaô. Lá procuramos a pessoa que sabe rezar. Essa pessoa que rezador vai rezar uma rede para os peixes respeitar, para os peixes não furar a rede, para respeitar essas pessoas que vão cair na água. Na despedida da alma da pessoa, a família do falecido sai com enfeite, choram,
os cantores, os pajé ficam cantando perto do Quarupi. A comunidade fica gritando, a família chora de tristeza. Nesse momento, a alma da pessoa está te presente. Por isso que a pessoa chora, a comunidade grita de alegria e os pajé cantam. A Tança Uruá significa para nós estar alegrando a família do falecido. A Tança Quarupi para nós significa que está alegrando o dono da festa. O dono da festa é o Yayá, é uma responsável de toda cerimônia que acontece na comunidade. Quando todo mundo dança, homem, mulher, crianças e outros, o Yayá fica alegre, que já terminando o seu luto. Por isso que acontece essa dança coletiva no centro da aldeia, na comunidade. Quando os visitantes chegam, oferecemos peixe, mingau, para esses visitantes. É uma forma de pagamento de a vinda desse pessoal. E o etuc é uma esportiva tradicional do povo camaurá. É uma uca-uca, não é para disputar, não é para ganhar coisa. É para ver quem é melhor. Em seguida, distribuímos castanha de piqui para os visitantes. É uma forma também de dar presente aos visitantes. O trabalho do Pauto vai ser uma contribuição muito grande para o conhecimento da língua e da cultura dos camaiurá. O que o Pauto está fazendo é um trabalho de linguística antropológica. Ele está se munindo para analisar a sua língua, para documentá-la linguisticamente e para aplicar os conhecimentos, não é, linguísticos sobre sua língua ao ensino
dessa língua nas escolas das aldeias e na formação de outros professores camaiurá e mesmo professores de outras culturas indígenas, não só do Xingu, mas de fora do Xingu. É uma diferença grande entre ter especialistas não indígenas, como eu, por exemplo, e ter índios falantes da própria língua sendo formados em linguística para eles mesmos poderem analisar suas línguas. Como o outro é bem, eu não é bem, eu não é bem.